E a live de hoje vai ser um aperto nesse sentido. E quando a gente manda o pessoal fazer a parte, o pessoal não faz. Por exemplo, eu vou dar o caso hoje da bomba atômica. Eu vivo empurrando, eu vivo chicoteando aqui, tá? Com 10.700 apoios, não é nada. Só que bater no céu, eu não falei disso. Vou dar real. Isso é o reflexo da população brasileira, que nós não estamos fazendo a nossa parte. Já notei que o pessoal não está interessado. Eu não lavo as minhas mãos. Mas hoje eu vou descer o cacete. Eu vou jogar limpo pra vocês. Hoje é aquele dia que a cascavel tá destilando fel. Que nós não estamos fazendo a nossa parte, pessoal. Sinto muito dizer, sinto muito. Se nós perdermos um pedaço do Brasil, nós vamos ser caracterizados como um povo covarde, porque não fez nada. Porque não fez nada. Porque oportunidade para isso nós tivemos. O que é uma zona de exclusão aérea? Ele vai no teu país e fala, daqui para frente, esse território, a tua aviação militar não pode mais circular e a aviação civil só mediante a minha autorização. Só eu, tá? Ninguém cria zona de exclusão aérea em país que tem bomba nuclear, tá vendo? Isso é a realidade, tô dando a real pra vocês. Quando a gente está aí, tá? Hoje eu vou descer o cajado mesmo, não vou esquentar na cabeça não. Você pega um vídeo desse, que é um deputado falando, um deputado, tá? Que tá defendendo os interesses do Brasil. 2.100 visualizações. Então eu acho que o brasileiro é um brincante de defesa, ele é um diletante, ele é um moleque. Gosta de saber do avião mais poderoso do mundo, né? Do míssil mais poderoso, aquelas informações super trunfas. É molecagem, o que se faz de defesa no Brasil é molecagem.